de Thiago Fernandes. Agora é o seguinte, eu vou chamar o Thiago Valu, mas antes uma salva de palmas para o aniversariante do dia. Nós estamos aqui diante de uma das figuras mais extraordinárias que eu já conheci. Figura ética, figura respeitosa, um cara equilibrado, um cara leal. Quer dizer, de vez em quando ele desequilibra, cara, né? Que a gente acha até bom. Uma figura que veio pra somar demais aqui, que a gente ama de verdade. Meu irmão que eu conheci aos 48 anos de idade. Mas você acha que a gente não teria surpresa pro Valuzeiro? Veja aí. Parabéns, irmão. Tudo de bom, tudo de melhor pra você. Muita felicidade. Que você continue aí, né, tendo esse caminho iluminado, e nós te amamos muito, viu? Então, meu filho, olá. Olá para todos. Parabéns, meu filho. Hoje é uma data muito significativa para mim. Obrigada, muito obrigada por você ter me escolhido como mãe nessa vida. Que Jesus te abençoe todos os dias. Tchau, tchau. Beijo no coração. Te amo. Te amo. E aí, garoto? Agradeço demais ao Filipão, a mãe do Valu, pelo carinho, por ter atendido ao nosso chamado, ao nosso pedido. O Valu é isso aí, cara. A mãe ama e nós amamos. Eu me emociono porque esse cara é demais, esse cara é fantástico. Fantástico. Parabéns, Valuzão, meu irmão. Obrigado. De coração. Vocês me arrebentaram. Obrigado a todos. Enfim, fica difícil, né? Faltam as palavras, que ali tá o núcleo, né? Disso que eu sou, né? Minha mãe, meu irmão, enfim. Agradecer essa homenagem e todo o carinho que eu tenho recebido desde que eu entrei aqui para essa casa tão maravilhosa, né? Igual citei outro dia, não são só as pessoas que estão aqui, são pessoas que não aparecem aí na TV para vocês, que estão aqui atrás das câmeras, enfim, na redação. Então, só tenho a agradecer, HG, de verdade. Obrigado. Eu sou um chorão por natureza, me emociono. E fico esperto, que eu costumo roubar a mãe dos outros, porque a minha morreu faz muito tempo. Eu tentei roubar a do Elton lá na década de 80. Essa você não precisa roubar, não, porque ela é sua também, a gente é irmão. Então, um beijo para vocês todos aí. Invadam as redes sociais do Valu para parabenizar esse sujeito que é extraordinário. Extraordinário. Mas agora...